galera da NET, Calado falando. E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui com mais um vídeo, galera, no canal e um novo jogo que trago pra vocês aqui no canal. Não é um jogo novo, não, Zizir, tem mais de um ano que foi lançado, mas é um jogo novo aqui no canal. E eu peguei ele na promoção que tava na... não sei se ainda está também, na verdade, na Origin, tava pro R$29,90. E eu quero mostrar pra vocês aqui, a Caladia. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Esse é um vídeo, assim, tipo first look, mas não é first look, tá? Porque eu já joguei, tem um bocado de hora jogada aqui já e tal. Então é apenas trazendo pra vocês a primeira apresentação do jogo, o que é que eu tô achando dele, algumas impressões e tal. E saber de vocês também é o seguinte, aí nos comentários me digam se vocês querem que eu faça alguma coisa a respeito disso. Tipo, comece uma cidade numa região nova do zero e tal, e eu fico à vontade. Fiquem à vontade de dizer se vocês querem ou não, porque se vocês quiserem, como eu estou jogando, eu farei com o maior prazer. Beleza? Inclusive porque, tipo, tem coisas que eu aprendi com meus erros aqui no jogo, né? Ainda bem que os erros não foram fatais, mas com esses erros eu aprendi algumas coisas que eu queria passar pra vocês e tal. Eu sei que muita gente já deve saber, mas também deve ter gente que tá comprando agora, ou que vai começar agora o jogo e tal. Então eu acho que ficaria legal pra essa galera que me acompanha ter essas dicas vindo de mim também, né? Assim como eu receber dicas de vocês, de quem for mais experiente. E uma duvidazinha, por que é que tudo dessa Max tem essa história de lhamas, hein? No Sim, The Sims é sua mãe é uma lhama, aqui é não sei o que com as lhamas, velocidade de lhama. Se alguém souber essa curiosidade aí pra nos dizer, fala nos comentários aí, galera. Então, galera, tá aqui. Essa aqui é a Caladia. Deixa eu mostrar pra vocês ela, tá? Tá aí, ó. Ela tá, assim, já bem desenvolvida, mas ela tem alguns problemas, certo? Quero mostrar pra vocês aí alguns problemas. Vamos lá. Quais são os principais problemas que eu tenho aqui em Caladia? São relacionados à poluição. É, galera, é isso aí, ó. Olha só no solo como é que tá isso aqui. Aí você fala, por que, Caladia, se as usinas estão aqui, tá tudo aqui e a poluição tá aqui? Vou explicar a vocês. Olha o vento em que sentido está. Pera aí, ó, tá vendo aqui, ó? O vento é daqui pra cá, certo? E olha agora a poluição do ar. Tá de boa, né? Só que antes não tava, porque tudo isso aqui que vocês estão vendo estava aqui, ó, poluindo o solo aqui. Aí o que é que acontecia? O vento, como ele soprava pra cá, e aqui tava toda a minha área residencial e tal, o pessoal tava muito, muito reclamando muito de poluição no ar. E eu dizia, mas por que estão tão longe das fábricas, indústrias e tal? Simplesmente por isso, os ventos levavam a poluição pra cá, tá certo? Então foi isso que aconteceu. Vamos lá. Aqui também é o seguinte, eu não explorei. Nossa, passou um avião aí. Olha aqui. Cadê? Olha aqui, ó. Eu não explorei aqui na minha cidade nada de extração, certo? Aí, vamos olhar aqui então. O que acontece? Eu tenho aqui outras duas cidades aqui, ó. Vocês vão ver que é a Azteca e a... peraí. Deixa eu girar aqui assim mais. Pronto. E a Ouro Negro, certo? Aqui eu estou extraindo carvão e minérios. E aqui eu estou extraindo... como é que chama? Petróleo. Tá? Então vamos ver aqui. Aqui tá indo bem, agora aqui eu tô com um problema. Eu preciso de serviço médico, né? Então eu vou até agora fazer isso. Eu vou oferecer, cara. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Eu tenho ainda ambulâncias. Eu vou mandar pra lá. Mandar 7. Pronto. Beleza, beleza. Certo? Então, vamos aqui olhar as Aztecas para vocês verem. Eu posso também criar uma cidade nessa região, se vocês acharem melhor, mas eu achava mais interessante, talvez, a gente começar, talvez, do zero, entendeu? Eu não sei se isso é possível no jogo, eu ter, tipo, mais de uma região sendo carregada. Ah, tomando um cafezinho. Mas se for possível, eu acho que ficaria, talvez, interessante, né? Pra gente, tipo, tecer todas as considerações e tal, para escolher. Vocês vão ver também aqui que essa daqui, que é a Azteca, opa, cadê aqui? A entrada dela é pra cá, se não me engano. Pronto. Aqui, ó. A Azteca tá bem, certo? Ela, inclusive, financeiramente, ela tem um rendimento fantástico, é 10 mil e pouco, tá? Eu lá na Caladia tava melhor do que aqui, mas, tipo, não ficou assim. Aí vejo aqui já algumas coisas. Vamos primeiro olhar o vento. O vento aqui, cadê? É aqui, ó. Daqui pra cá, beleza? Então, com isso, o vento sendo assim, ó, olha o que acontece. A poluição que eu concentrei aqui, ela não incomoda ninguém. Essa daqui tá incomodando um pouco essa região, tá certo? Mas não tinha como fazer, porque aqui é onde tem carvão. E eu precisava explorar carvão, então daí, paciência, aconteceu, não teve jeito, né? A questão de poluição do solo também, vocês observaram tudo aqui, porque aqui foi onde eu concentrei a parte de esgotos e usinas e tal. Então, a cidade, da maneira geral, não tem poluição.
tá certo? E se vocês verem aqui, ó, aqui eu tô achando carvão. Olha ali, tá vendo? Que eu falei vocês da zona de carvão. E esse daqui eu acabei ocupando com a cidade, então não vou poder extrair. E de minérios é aqui, ó, tá vendo? Aqui eu ocupei com a indústria, mas não vou extrair. Aqui onde era o grosso, então é aqui que eu tô extraindo. Beleza? Então isso pra vocês conhecerem aqui, no caso, então, as Aztecas. Tá certo? Vamos então querer agora dar uma olhadinha na Ouro Negro. E vocês vão ver. Vamos ver como é que tá Ouro Negro. Então, assim, esse vídeo foi mais para trazer para vocês aí as minhas impressões, porque, por exemplo, eu fiz uma reclamação no Twitter dizendo que eu tava pé da vida com essa história de cidades pequenas. Ainda estou. Eu acho que elas poderiam ser maiores, porque às vezes a gente quer fazer mais coisa. Essa cidade tem um relevozinho bem chato, tá? Mas vocês vão ver o seguinte. Tá vendo aqui? É por causa dessa aqui, ó. Dessa diferença aí. Mas vocês vão ver que acabou resultando em uma coisa bem interessante. Olha só. Eu mesmo assim tenho 4 mil e pouco uma cidade dessa de rendimento. Isso é interessante, você vê que a cidade está bem pouco ocupada, tá vendo? Bem pouco ocupada. Então vamos lá. Essa é de petróleo. Olha onde é que está o petróleo. Nessa região e nessa região. Então eu tenho extração de petróleo aqui, aqui e aqui, tá certo? Por quê? Porque eu preciso alimentar as minhas outras cidades com petróleo para poder as usinas funcionarem. Eu pretendo colocar aqui também mais usinas elétricas que usem esse petróleo e produzam bastante energia para essa cidade vender energia para as outras duas, entendeu? Então, tá aí, ó, a nossa Ouro Negro, tá vendo aí? Olha aí, as indústrias, tá vendo aí, ó, a prefeitura, as casas, é uma cidade pequena, entendeu? Mas é bem agradávelzinha ela, aparentemente, bem interessante. É uma cidade, industrial, né? Totalmente industrial. O foco dela é isso aí, ó, é produzir isso aqui, que tá o mercado, tá vendo? Esse é o foco dela aqui no caso, entenderam? Então, galera... Vamos voltar lá para a Caládia, que foi a minha primeira cidade que eu criei. Para a gente parar por aí. Vocês viram que eu estou com 281 mil pessoas. Eu estava com mais de 500, acho que é 500 mil, né? 5 milhões. Porém, para destruir tudo que eu destruí, reconstruir... Nossa, eu gastei muita coisa, velho. Muita. Eu gastei, acho que uns 400 mil. Mas eu tinha que fazer isso, porque não tinha jeito. Tipo, a cidade ia ficar numa situação... E eu já tô com 480 mil de novo, tá vendo? Ela é uma cidade bem que rende bastante, sabe, pessoal? Vocês vão ver aqui, ó. Eu tô com rendimento de 10 mil e pouco por hora, entendeu? E eu fico muito nela aqui, mais do que nas outras. Por isso que aquela outra que é bem menor rende 10 mil também, mas não tem tanto dinheiro ainda. Mas aqui eu tô com bastante dinheiro, como vocês estão vendo, tá? Então tá aqui, ó. Aqui eu já tenho a mansão do prefeito, olha aqui, ó. E já com as evoluções todinhas que eu pude ter até agora, né? Tá bem bonita a mansão do prefeito. Ó, tem uns... Pantia prédios aqui também, bem legais, tá vendo aí? É uma cidade bem desenvolvida. Eu derrubei cada prédio gigantesco aqui, velho, mas não teve jeito. Isso aqui é água, porque eu ainda não tenho, eu preciso arrumar uma cidade que forneça mais água. Aquele parque, lançamento Sin City, eu comprei ele. E botei mais parque também, tem um campo de futebol aqui também, ó. Olha aí, a galera jogando futebolzinho. Porque isso aqui era tudo residencial. Tá? Agora mesclou. É bom que vai também, tipo... Vocês vão ver aqui, ó. Deixa eu mostrar vocês. Olha aí, ó. Tá vendo? Vai mesclar um pouco aí com o industrial e vai dar, tipo... Vai quebrar essa questão de ter industrial. Ainda mais que a poluição não vai vir pra cá, né? Na verdade. Outro avião passando. Essa aqui é o que é? É o hospital, né? Não, é o distrito policial e aqui que é o hospital. Então aqui eu carreguei. Vocês veem que tá bem, bem evoluída essa cidade, tá vendo? Você está em construção, né? Deixa eu botar aqui mais rápido. Olha que interessante, velho. Nossa, já ficou pronto. Na hora que eu fui mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu acho uma construção pra vocês verem, cara. Porque eu achei interessantíssimo. Que realmente é assim, galera. A construção de um prédio é isso que ocorre, né? O pessoal trabalhando nas lajes e tal. Tem construção, inclusive, que tem grua. Eu achei impressionante, velho. Olha aqui a entrada da cidade. Agora o trânsito não tem jeito, já tá caótico, tá? Ah, aqui, ó. Peraí. Vamos botar devagar. Aqui, ó. Ó a galera trabalhando aí, os operários, olha. Que legal, velho. Tá vendo? Opa, peraí, deixa eu ver se consigo. Olha ali, eita. Peraí. Aí foi demais. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui a armação, a ferragem, velho, ó, da laje, as madeiras e os caras montando. Cara, muito, muito legal isso, velho. Sério.
É assim. Só que aqui é o seguinte, tá? Essa tecnologia eu não conheço. Tipo, ó, o prédio tá subindo. Isso aqui eu conheço, sim, já vi esse tipo de coisa, mas não com esse tipo de prédio, tá? Na verdade. Mas existe essa questão de você sair subindo um prédio assim pra você construir. Quem já viu grandes obras de Discovery já viu várias torres que foram construídas assim. Mas aqui o prédio aparentemente tá em funcionamento, né? Então eu nunca vi isso. Pois é, galera. Então é isso aí. A gente vai ficar por aqui. Nós vamos ficar por aqui. Aí está Caladia, a nossa cidade. E é isso aí. Eu quero saber de vocês, então, nos comentários. O que é que vocês querem? Porque eu acho que, tipo, jogar daqui em diante não fica nem tão legal. É bom, eu acho que a gente fazer série é legal. A gente, quando, tipo, faz junto do começo, né? Tipo, a gente se sente juntos nas ideias, entenderam? Então, de antemão, eu espero que vocês deem esse feedback pra mim. Digam se vocês querem. E querendo, a gente começa assim. Uma nova região, tá? Pra gente começar do zero e decidir onde é que vai ser cada cidade e tal. Fica bem legal, beleza? Então, galera, um abração, um obrigado e aquele fui!